E olha só, gente, um avião saiu da pista logo depois de pousar durante uma forte tempestade. A aeronave ultrapassou a pista na hora do pouso e foi parar na parte do gramado do aeroporto. Apesar do susto, ninguém ficou ferido. A companhia aérea informou que foi feito o desembarque com segurança dos 107 passageiros e 5 tripulantes. O processo de remoção do avião começou durante a noite dessa segunda-feira. E o voo tinha saído de Guarulhos, em São Paulo, e tinha acabado, gente, de pousar em Chapecó, Santa Catarina.